Nesse vídeo eu vou falar para vocês sobre o iOS 15.5. O que que veio? Tem alguma diferença? Conta um pouco para mim, Felipe. Nesse vídeo eu vou te explicar. Chama no like e é nóis. Demorou? Vamos lá. O que que veio nesse iOS 15.5 de novidade? Veio o Apple Cash. Porém, no Brasil a gente não utiliza o Apple Cash, mas já vai vir no Brasil. Aí você fala assim, Felipe, o que é Apple Cash? O que é Apple Cash? É como se fosse um pagamento via Pix, que é um pagamento mais rápido de iPhone para iPhone, que nem você pagar pelo WhatsApp. O Apple Cash é a mesma coisa. Mudou algumas coisinhas ali e ficou mais fácil de você utilizar, certo? Também teve mudanças no podcast. Podcast é um aplicativo como se fosse uma rádio, certo? Que você consegue escutar os temas que você gosta. Você consegue escolher os temas dessa rádio. E teve mudanças dentro desse aplicativo também para melhorar o usuário a navegar. Agora vamos falar sobre correção, certo? De novidade não teve tanto. A gente espera sempre quando dá um 15.5, quando muda o primeiro número, sem ser, o segundo número, 15.5.1. O 1 sempre é mais correção, .2 no final é mais correção. Quando muda o número do meio, vem mais novidades, só que nessa atualização agora não veio tanta novidade, mas sim correções no meu ponto de vista. Uma correção que veio foi no My Home. My Home é um aplicativo da Apple que faz com que ela converse com todas as suas coisas na sua casa. Por exemplo, converse com o seu ar-condicionado, converse com as luzes da sua casa, converse com a TV, converse com a tranca da sua casa. Esse aí é um aplicativo inteligente da Apple para conversar com tudo. Por exemplo, você pede para a Siri liga o ar-condicionado, a Siri liga a TV, a Siri liga a tranca, desativa a tranca da sua porta, enfim. Ela entende a sua casa, chamado Internet Things, certo? A inteligência das coisas. Qual que é a ideia desse aplicativo? É interligar tudo que tem dentro da sua casa para te oferecer a melhor qualidade de vida em tecnologia. Só que ela estava com um erro que ela não trancava a sua casa, ela travava. Quando você pedia para ela trancar, ela não trancava. E ele corrigiu, a Apple foi lá nesse 15.5 corrigiu esse erro, beleza? Um outro erro muito que a gente utiliza muito na nossa loja, que é acessar o armazenamento do iPhone. Toda vez que você vai em ajuste, vou mostrar até aqui pelo meu celular. Toda vez que você vem aqui, ó, em ajuste, certo? Você vem aqui em geral, você vem aqui em armazenamento do iPhone, o que acontece? Toda vez que você entrava aqui, ó, você vê como é que tá demorando um pouco para carregar. Esse carregamento tem hora que demora mais de um minuto, dois minutos, tem aparelho que demora um tempão e mesmo assim não abre. No 15.5, a Apple corrigiu esse problema de demorar para carregar. Olha só, agora carregou bem mais rápido, porém, demorava muito mais que isso aqui, certo? Quanto mais gigas você tem, mais demora para carregar. Então, no 15.5, essa demora caiu muito tempo agora. Outra coisa que a Apple também arrumou no 15.5 é aqui embaixo, ó, você desce aqui tudo, aqui, ó, dados do sistema. A Apple prometeu agora que em dados dos sistemas vai cair muito esse giga. O que acontece? Esse dados do sistema é muito importante. Por quê? Porque ele vai fazendo trabalhos em segundo plano e fica aqui na memória do dado do sistema. Só que acontecia alguns bugs que esse dado do sistema ele começava a acumular muita memória, e chegou muitos clientes na nossa loja com um problema aqui, que acumula tanta memória que trava o celular em questão de memória, lota o aparelho com dados do sistema. E a Apple falou assim, não, agora no dado do sistema a gente vai melhorar isso. Porém, ainda não está tão eficiente. Olha os meus dados do sistema aqui, ó, 38 GB. Mas é um erro que acontece aqui, ó. Já ela corrige. Ela ainda é meio louca na hora de você entrar aqui no armazenamento do iPhone, ela fica oscilando demais. Já esse dado dos sistemas aqui vai cair. Eu vou voltar, entrar de novo. O certo é isso aqui, descer para 3, 4 GB, sempre vai ter GB aqui, porque ele fica trabalhando em segundo plano, mas 38 GB é inadmissível. Conforme você vai entrando aqui, ele vai descendo. Então, essa é a ideia da Apple também de liberar os dados do sistema, certo? Outra coisa também, a galera estava reclamando que estava drenando muita bateria o iOS anterior, 15.4. Certo? No 15.5 a Apple regulamentou isso e melhorou ainda mais a questão de drenagem da bateria.
Ainda não fiz os testes aqui em relação à bateria, não senti diferença, achei que a minha bateria tá a mesma coisa, certo? A única coisa que eu senti, que eu percebi que não arrumou muito no meu aparelho, mas já vi de outras pessoas que melhorou, é abrir o armazenamento aqui, que realmente eu acho que não melhorou muito no meu aparelho, principalmente o dados do sistema, mas eu já vi de outros aparelhos que melhorou, tá bom? Então, essas são as novidades e correções de erro do iOS 15. Eu convido você a sempre atualizar o aparelho, para sempre manter o seu aparelho em alta performance, porque a Apple ela lança essas atualizações para o seu aparelho ficar liso, espetacular. Ah, Felipe, mas eu não gosto de atualizar porque pode ser que venha alguns erros. Então faz o seguinte, espera uma semana ou duas, porque sempre a Apple lança o 15.5 e lança o 15.5.1, que é uma correção que eles fizeram errado. Quando lançar o 15.5.1, você já atualiza que vai ter aquele bug que vem junto no 15.5 corrigido. Então, se você não tem coragem de atualizar de primeira, espera sempre o ponto 1 no final aí, que vai corrigir todos esses bugs. Eu sempre atualizo para trazer informação para todos aqui. Gostou desse vídeo? Clica aqui no like, se inscreva no canal, coloque o sininho, que todo dia tem dica como essa para você aprender tudo sobre o mundo Apple. Tamo junto? É nóis!